Todo mundo curte comemorar o seu aniversário. A Sicredi Centro-Leste também. Promoção aniversário premiado Sicredi Centro-Leste 35 anos. Quanto mais usar os produtos da sua cooperativa, mais chances tem de ganhar. São diversos prêmios instantâneos, mais o sorteio de um carro e duas motos zero quilômetro. Promoção válida para associados da Sicredi Centro-Leste. Consulte regulamento na sua unidade de atendimento e participe. Certificado de autorização 06/0025/2016. Sicredi, gente que coopera, cresce. A sessão dessa segunda-feira, que acontecerá na Câmara Municipal de Itapes, tem como pauta o convite de audiência pública, metas fiscais e da Lei de Diretrizes Orçamentárias. Como ordem do dia, está na pauta o projeto de decreto legislativo número 003 de 2016, que trata da rejeição pelo TCE das contas do governo de Silvio Tejada Xavier na gestão do ano de 2012 e que deverá ser votada pela Câmara nessa segunda-feira. A sessão ordinária começa às 18 horas no plenário Armando Gross, na Câmara Municipal.